O projeto Resiliarte é um grande projeto. Resiliarte alberga tudo aquilo que eu sonho ou sonhei para os artistas. Este quadro retrata a paz. O conceito geral é mesmo paz, embaixadora da paz, harmonia, prosperidade e felicidade reencontrada. O nosso pombo retrata o símbolo universal da paz. Ela aqui está a sorrir como a demonstrar o seu estado de espírito atual. Eu me inspiro na sociedade porque nós vivemos numa sociedade totalmente africana, então as minhas obras são mesmo nessa vertente, são conteúdo de africano para africano. As minhas inspirações surgem através da interpretação da própria natureza em si. O nosso dia a dia cotidiano, naquilo que nós presenciamos, né, diante da própria vida em si. O significado dessa obra, a obra fala sobre a resiliência. A obra retrata em duas figuras, estamos a ver. E a primeira figura é esta que estamos a ver aqui com um padrão preto e que refere a alguém que está num mundo aflito. Num mundo aflito, cheio de problemas. Aqui, preta está a representar coisas ocultas. E essas coisas ocultas que nós achamos que são estranhas, enfim, por aí. Mas, no fundo, podem nos ajudar a equilibrar a nossa resiliência. É aí onde está o título da obra. Fico muito contente porque encontro aqui 29 artistas reunidos numa residência artística, que é uma grande novidade. Acho que deve ser a primeira vez em Angola que tantos artistas se reúnem. Tem gente que invista nessa possibilidade de pôr os artistas reunidos num sítio em residência, que não, acaba por não ser só o facto deles pintarem a sua obra individual ou o seu trabalho individual, mas acabam por trocar experiências e contaminar-se uns aos outros. O Resiliarte está a ajudar muitos artistas. O intercâmbio entre os artistas está a ser muito bom, porque um vai conhecendo o que o outro faz e vai explicando, um precisa de ajuda, outro também dá ajuda. Essa obra, Paz nos Rostos, conforme nós vemos, eu faço a interpretação do texto poético do Dr. Antônio Agostinho Neto, que retrata sobre a paz. Eu faço recorte de jornais e revistas e faço colagem de algumas figuras. A minha inspiração sempre vem é com base à vivência, desde a cultura, desde a venda ambulante. Quer dizer, o mundo que me rodeia em si. A pintura, que é o que eu vejo mais aqui nesta residência, que é uma disciplina já antiga das belas artes, e que é das mais difíceis, porque foi confrontada também com outros esportes, como a fotografia e a imagem. Eu trabalhei com a técnica de reciclagem, né? Eu gosto muito de spray, mas não deu para trabalhar com spray, então trabalhei acrílico sobre tela. Eu acabo por representar uma mumila que representa o povo angolano, né? Que é uma identidade cultural angolana, e tenho aí o símbolo da paz e embaixo conseguimos encontrar os soldados que estão meio codificados, né? Eu gosto muito de representar as mulheres africanas e eu gosto muito da mulher africana e é algo que me inspira muito. Este quadro, o Mandela é um dos mestres da liberdade e eu quis mostrar o seu rosto como símbolo de paz para que nos ajudasse a entender que ele é um mestre e fez muito por nós. A minha inspiração vem da natureza. Eu amo as árvores, eu amo as ondas, eu amo a linha do horizonte, tudo isso me transmite paz cada vez que eu pinto a natureza. Eu pintei a Praia do Cabuledo, que é o nosso. Retratei uma mulher a meditar na praia. Quer dizer, uma paz profunda. Porque nada supera a paz que a natureza nos transmite. Eu me inspiro na cultura africana. Representei a paz na minha forma, como se for um girassol. E falando do fundo, o fundo foi pintado para ter mais, tipo, um quadro africano, né?
O mercado não é muito, muito, muito forte, a questão da na relação da música, com a música, outros tipos de arte. Mas, pouco a pouco, estamos aí nas calmas e estamos a conquistar o público. O que falta é investimento aos artistas plásticos, porque aqui em Angola, como se fala muito de arte ou cultura, até se fala mais de música, então não se investe muito no lado das artes plásticas. Já temos muitas pessoas, muitos apreciadores de arte que já conseguem interpretar, já conseguem observar. A arte educa, a arte transmite a paz, a arte transmite alegria, a tristeza também.